Estamos começando mais um Truque de Cozinha aqui pelo canal 20 da NET e esse é um programa especial gastronomia. Afinal de contas, hoje a equipe do Truque de Cozinha está aqui no Teatro São Carlos realizando um coquetel, né, de 25 anos da Solos, uma empresa aqui de Caxias do meu amigo Luizão, que trabalha com feiras e eventos na parte de sonorização e iluminação. Então, gente, a gente começou hoje à tarde já, fizemos um almoço especial porque a equipe do Pepeu Gomes vai tocar nesse evento hoje à noite. E nós entrevistamos o Pepeu, conversamos um pouquinho com ele. Vamos começar esse programa por aí, com o papo que eu tive com o Pepeu Gomes. Uma luz brilhou no céu de noite e eu fiquei louco a olhar. E foi assim. Pintaram tantas coisas pra mim que nem dá pra acreditar. E foi assim. Muito bem, gente, vocês não sabem a felicidade que eu tô hoje, porque realmente, o primeiro show que eu fui na minha vida foi de uma pessoa muito especial que realmente marcou por eu ser músico, eu gostar da música, Pepeu Gomes, bem-vindo a Caxias do Sul. Obrigado. E para mim, realmente, te receber nesse local, né? Preparar um almoço para ti, que a gente, na verdade, tá fazendo toda a gastronomia do evento do Luizão, que a gente vai falar depois, mas preparar toda uma ideia de um caminho da gastronomia de Caxias. Então, começando por um bom churrasco. Eu sei que tu comeu boas pizzas ontem à noite. Então, eu tô por dentro. É verdade. Um bom churrasco. E hoje à noite tem os canapés do evento do Luizão. E depois nós vamos para um local que realmente a gente vai servir uma iguaria para ti. Para mim é uma honra fazer isso para você. Muito porque obrigado. Realmente a minha vida de música eu dedico a ti. Porque eu realmente, o meu primeiro vinil, o meu primeiro show foi contigo. Eu tinha 7 anos de idade. Que legal. Olha, eu tô muito feliz, tá? Primeiro por conhecer você, saber dessa história, que eu faço parte da tua vida, e isso para mim é uma coisa gratificante. Eu costumo dizer que muitas vezes as histórias que os fãs passam pra gente, os amigos, são muito mais importantes do que propriamente o que você vai ganhar financeiramente, porque na verdade, ser artista é você construir amizades, você construir solidariedade, manter isso durante anos. E sem falar que eu comi hoje o melhor churrasco da minha vida, porque a minha banda é gaúcha há 20 e poucos anos. Sim, com o André é 25. Com o André, pois é. Mas o churrasco que eles fazem é aquele churrasco meio de estrada, né? A gente vai em casa e tal, passa do sal, passa não sei o que e tal, a gente já tá... Já não pode comer muito sal, tal. Verdade. Mas o seu, eu vou te falar, eu tô comentando com minha mulher o tempo todo, vou te falar, foi o mais gostoso que eu comi até hoje na minha vida. Tomara que não apareça outro mais gostoso, tá? Que não seja seu, né? É, eu torço, cara. Sempre como churrascos bons, porque realmente a tradição do churrasco é, o churrasco é uma iguaria no mundo inteiro hoje em dia, né? É. Os gaúchos levaram essa ideia adiante. Estamos no evento do Luizão, então a Solos fazendo 25 anos, Eu comprei também na minha vida de músico uma caixa com o Luizão, então faz parte da minha vida. Realmente esse cara merece o trabalho seríssimo que o Luizão faz hoje. E o Luizão, por ser também músico, tempo de Tamone, Ego Mecanoide, todas essas bandas que passaram por Caxias e marcaram a música de Caxias, o Luizão faz parte de tudo isso. Chave de ouro, trazer Pepeu, André Gomes, tu como um bom baixista como eu, né? Nada melhor que ter essas duas feras junto com a gente hoje, né? Sem falar no Dudu e todo o resto da banda. É, olha, nem eu podia imaginar que, né, um dia como hoje chegaria. Realmente maravilhoso, né, estarmos com uma figura que representou e representa tanto pra gente, né? Então, sem palavras, né? Tu merece, Luizão, sabe por quê? Porque tu sempre buscou a qualidade. E é isso que a Solos faz em Caxias, um trabalho de qualidade. Feiras, eventos, né, homens na cozinha, telões, tudo que tu traz de tecnologia para uma cidade que merece também essa tecnologia. Então, você que não conhece o trabalho da Solos, vale a pena, esse cara vale ouro. Aliás, eu quero parabenizar, viu, aqui a cidade, que tinha 17 anos que eu não vim aqui, e eu fiquei impressionado. Eu me senti na Europa, eu trabalho muito pela Europa, fazendo shows, representando o Brasil nos grandes festivais. Faço muitas cidades, assim, do porte de Caxias do Sul. Fiquei impressionado com essa coisa da sustentabilidade que a cidade está tendo, que é uma coisa que eu trabalho com isso também, de essa coisa de não ter lixo na rua, de não ter pessoas jogadas à noite, por ser uma cidade fria, né? Uhum. Né? De natureza, né?
Então, parabéns, eu achei isso muito bacana e tenho certeza que vai servir de espelho para eu falar em outros lugares de Caxias do Sul. O convite está feito, Pepe, tu sabe que tu tem um local para ficar especial, né? Com o rio, com tudo isso, para você vir descansar aqui com a gente. Esse convite eu vou guardar na manga, porque eu sou um baiano nórdico. Eu acho que eu sou o único baiano que ama frio. Né? A minha mulher é carioca e ela está sofrendo com frio. E eu amo, eu adoro, eu acho que o frio deixa você mais elegante, deixa você mais saudável, entendeu? E esse convite que eu ganhei aqui hoje de vocês, vou guardar ele, que eu vou apresentar na hora certa, na hora que eu estiver bem cansadinho. Vou dizer, ó, sabe aquela semaninha? Tô chegando aí com minha viola. É isso aí, querido. E vai tomar bons vinhos, vai ter boa gastronomia. A equipe do Truques de Cozinha, sem dúvida, vai estar te esperando de braços abertos. Obrigado. Bom, gente, a gente vai continuar com esse programa especial, que o Pepe agora tem coletiva de imprensa, tem passagem de som e depois um pouquinho dessa festa. E nós vamos pelos bastidores. Agora a gente sai daqui da chácara, vamos para o São Carlos montar todo o coquetel, para depois a gente confraternizar juntos numa finalização muito bacana com uma iguaria de Caxias do Sul, que a gente vai apresentar para o Pepeu. Maravilha. Não saiam daí, a gente volta já já com o Truques de Cozinha. Muito bem, estamos de volta e vocês viram então esse depoimento especial do Pepeu falando de Caxias, que ele ficou espantado com a limpeza de Caxias, com a organização nessa questão ambiental. Isso é muito importante, vindo de uma pessoa que se preocupa com isso e faz o mundo inteiro falando sobre isso. Então, gente, agora vamos mostrar um pouco do nosso serviço, do nosso trabalho aqui no evento da Solos, no Teatro São Carlos, e as pessoas que vieram, os amigos do Luizão, os clientes da Solos, né, uma empresa que está fazendo 25 anos. Com vocês, então, o coquetel, né, antes do show do Pepeu Gomes. Hoje o Rodrigo, Rodrigo, fez um churrasco para mim maravilhoso. A gente saiu de maca lá. O André, para tirar ele do sofá, foi difícil. Tem que arranjar uns dois, cara. Meu rapaz, porque tá um negócio tão bom. É porque a gente faz churrascada lá no Rio, as coisas, mas... Por exemplo, a minha banda, a maioria da minha banda é gaúcha. É Dudu, que é gaúcho, o André, que é gaúcho. Serginho não, porque o Serginho não tem estado, né? O cara nasceu dentro do avião. É brincadeira. Aí, mas a gente faz lá o negócio, tal, mas passa o sal, sabe? As coisas passam no ponto aí. Você tem que comer porque você não tem mais fome, né? Mas aqui o negócio é diretoria. Não, foi muito legal, viu? A gente passou uma tarde lá com ele, lá no... Me levou, acho que num sítio aqui perto. Foi muito bom mesmo. Foi pena que a gente teve que sair rápido para poder vir passar o som aqui, deixar o som legal para vocês. Mas, não vai se repita isso e tô aceitando o convite, valeu? Churrascada, não sei o que, comigo. Fechando então esse tour gastronômico do Pepeu Gomes, estou aqui no Moreira. Nada melhor do que terminar com um clássico, né? Uma iguaria que é o nosso X, e não existe em lugar nenhum do Brasil e do mundo. Então, Duda, show de bola trazer essa galera, tu que tem a ver com a música, tua casa que tem a ver com tudo esse astral de música, e nada melhor que o Pepeu para representar isso também. Né? Com certeza, né? Tô ainda anestesiado do show, né? Foi fenomenal e agora aguardando ele aí para
finalizar aí a noite, né, comendo um xizão aqui no Moreira. E o Dudu tem uma surpresa especial, ele tem uma mini guitarra que o Pepeu vai possivelmente autografar. E já tem a caricatura também, né? Certeza, estão lá em cima aguardando o autógrafo dele, né? Então, gente, vamos mostrar um pouquinho aqui do Moreira, um pouco da arte do X do Duda, que faz isso com o maior capricho. Você que nunca veio no Moreira, vale a pena vir. E vamos curtir então um pouquinho, vamos encerrar com o Pepeu, esse truque de cozinha especial, né? Que no meu ponto de vista, eu sou suspeito de falar, porque realmente, como eu falei no começo do programa, foi o primeiro show que eu vi quando tinha 7 aninhos, e receber um ídolo assim na minha casa, fazer um churrasco, a equipe do Truque de Cozinha, fazendo todo esse evento, junto com o Solos, o Luizão, tendo essa ideia maravilhosa, e a resposta que o público deu no show, aplaudindo o Pepeu de pé, realmente, quem perdeu, né? Mas ele vem pra cá, ele vai vir pra cá mais vezes, já falou isso, né? Então, agora, um clipe com as imagens do pessoal degustando as delícias aqui do Moreira. Cheia. Jennifer bem, chegamos ao fim de mais um Truque de Cozinha e Gastronomia. O Gabi, super hoje especial, na escola, depois veio lá ajudar a gente, e a equipe do Truques fez todo esse evento, desde, né, do churrasco, toda a parte de canapés, e agora para finalizar aqui no Moreira com chave de ouro, o pessoal enlouqueceu com o torpedão, né? Eu acho que nada é por acaso, né, Rô? Isso vem de uma vibração muito boa que a gente está sentindo, todo o nosso trabalho consagrado, grandes parcerias, grandes contatos, e a gente tem um artista hoje dentro, no coração do Truque de Cozinha, como o Pepeu Gomes, é pra gente um grande orgulho, né? Tá aí o melhor churrasco do mundo do Pepeu Gomes. Né? Gente, a você de casa, prazer, e até o próximo Truque de Cozinha e Gastronomia. Obrigado, gente! Um beijo bem grande pra todos! Quero dedicar essa música a meu amigo Luizão, que está aqui! Caxias do Sul, a toda a galera do...
do desejo e do cara. We'll be right back.
Tchau, obrigado!